Bom dia, meu nome é Elisa e meu PQ é sobre análise da conduta do tratamento e prevenção de rádio no Hospital Regional da Zona Norte. Os pesquisadores responsáveis são a aluna Alice Romano, a aluna Elisa Caixeta, e o coordenador da pesquisa foi o Dr. Alberto Vilar Trindade. Os resultados foram divididos em três etapas: avaliação do protocolo de atendimento antirrábico, a completitude dos dados da ficha de notificação do sinal e o desfecho dos casos. O primeiro é a avaliação do protocolo de atendimento antirrábico. Então, quando você está diante de um suspeito de alguém que teve contato com o vírus da raiva, você precisa avaliar alguns critérios, por exemplo, a limpeza do ferimento, a história clínica do paciente, preenchimento da ficha de atendimento antirrábico humano, avaliação do animal, se ele é um animal doméstico, silvestre, se ele é algum animal de interesse econômico, como por exemplo, gado, ou se ele é um animal de baixo risco. Além disso, você tem que avaliar a característica das lesões. Você tem que ver se a lesão ela foi profunda ou superficial, para assim você caracterizar o acidente como leve ou grave. Para isso, existe uma ficha, a ficha de notificação do SINAM, a qual precisa ser preenchida e tem diversos itens. Alguns itens eles são classificados como obrigatórios, e dentro desses itens, os itens 32, 33 e 40, eles são classificados como itens de preenchimento obrigatório. Ao avaliar, foi verificado que eles apresentam um ótimo grau de preenchimento. Já os itens 31 e 37, eles são itens de preenchimento essencial, e eles não obtiveram um grau bom de preenchimento, sendo classificado como ruim. Os demais itens, eles são itens de preenchimento obrigatório, mas eles têm que eles são secundários ao preenchimento de itens anteriores. E ao analisar a média de todos, eles foram verificados que tem um preenchimento de 67%. Já a completitude geral, sem caracterizar nenhum, foi de 62%. O desfecho dos casos, então, é 0,23% dos casos teve tratamento indicado de pré-exposição, 0,09% dispensa de tratamento, 1,34% observação do animal, 56,27% observação mais vacina, 6,18% apenas vacina, 35,39% soro e vacina. Esquema de reexposição foi 0,37%, ignorados em brancos foi apenas 0,14%. Os que apresentaram interrupção do tratamento foi 5,94%, e os que não interromperam foi 23%. Já os outros, eles não foram preenchidos. Alguns obtiveram efeito adverso à vacina, mas foi pouco, foi 0,14%. E alguns tiveram indicação de utilização do soro antirrábico, 34,61%. Já 53,69% não teve essa indicação. Alguns tiveram efeito adverso ao soro, 0,18%, mas a maioria não. A maioria não, perdão. Alguns não obtiveram 5,16% e a maioria não foi informada. Os casos que foram dados como encerrados foi um total de 59,95%. Os demais não foram encerrados. Considerações finais é sobre o objetivo inicial da nossa pesquisa, que era avaliação somente do profissional médico, mas durante a nossa pesquisa a gente percebeu que isso não seria possível, já que o preenchimento da ficha do SINAM é realizado por uma equipe multidisciplinar, com vários profissionais de saúde, não teria como separar nessa ficha somente preenchimento médico. Então, a gente avaliou apenas a completitude das fichas e não a responsabilidade do profissional. E para um futuro próximo, se alguém tiver interesse em fazer essa pesquisa, ela seria interessante fazer de uma forma prospectiva e não retrospectiva, como foi feita. Se alguém tiver alguma dúvida, pode entrar em contato comigo, ou com a Alice, ou com o Dr. Alberto. Muito obrigada. É isso.